Jornal ISTV Cidade, Uberaba. Estamos de volta com o ISTV Cidade, o noticiário da família uberabense. Hoje, recebendo aqui com muita honra o meu colega Carlos Augusto Miranda Jardim. A gente conhece como Guto Jardim e eu nunca parei para escrever o nome dele completo. Muito obrigado por aceitar o convite, Guto. Prazer estar aqui com vocês. Maravilha. Você vem contar a história da família, daqui a pouco a gente vai entrar nessa história aí, porque essa família Jardim, eu estava conversando com ele aqui nos bastidores, tem um legado fantástico e depois a gente vai falar disso. Mas antes, Carlos Augusto Miranda Jardim, Guto Jardim, por onde você andava, o que, que você andava fazendo e agora o que, que você está fazendo de volta para Uberaba, conta tudo para nós. Bem, vamos em partes. Na década de 90, né, eu fui editor do jornal da minha família, Lavoura e Comércio. Certo. E até 93, 94. Uhum. Quando parti para São Paulo para estudar, fiz Pan-Americana de Artes, uhum, em outras áreas, e então sempre fui ligado a essas duas áreas, o jornalismo e a publicidade. Certo. Quando no final da década de 90 eu comecei a trabalhar com agências, com a Nativa, propaganda. Trabalhou em Uberaba. Marcos Rocha, exatamente. Trabalhei aqui. Ah, você trabalhou com o Marcos Rocha? Já trabalhei com ele. Figura também. Figura saudosa. Muito tempo atrás, no início. Muito conhecimento. 98, por aí. Legal. Só você é formado em jornalismo e publicidade. Exato. O Marcos Rocha também. Também é. E posterior a essa fase, eu criei minha agência de propaganda, Dual Propaganda. E através dela, nós fizemos várias campanhas, tanto na área política quanto na área comercial. Dual Propaganda. A Dual Propaganda. Muita gente vai se lembrar da Dual, né? Tivemos vários clientes aí, grandes na cidade, grandes, sim, pequenos, médios. O e importante fez, era desenvolver da melhor maneira possível. Você atuou em várias áreas. Sim. Sim. Leilões. Leilões, não, fiz vários leilões, atendi a BCZ, fiz o núcleo, o Brasília Cattle, que é o núcleo de exportação, sim, da BCZ, o núcleo, sim, externo da BCZ. Que hoje onde cresceu, virou um monstro. Isso, inclusive na época a gente fez anúncio na China, na França, Bolívia, Colômbia, Venezuela, fizemos anúncio para o mundo todo, inclusive até um anúncio que eu... Tá, fui premiado com esse anúncio, que saiu na Veja, na Veja São Paulo, Veja Nacional, que era Lá Fora Brasil é com Z, de Zebu. E esse anúncio teve uma repercussão muito legal na época. Quem foi? Bastante. Eu que disse. O mestre da criação, você mesmo? Que legal, que sacada, né? Que sacada. Foi legal isso. Brasil com Z, né, que a gente sempre fala na música. No exterior, né? O pessoal sempre ficou Z de Zebu, porque é um orgulho nosso todo. É a genética zebuína viajando o mundo todo. Ô Guto, então quer dizer que você, mesmo tendo nascido numa família de jornalistas renomados, pendeu mais para a publicidade. Sim, sim. Até que quando eu era novo, fiz escola para Pan-Americana de Artes, desenhos, caricaturas e tudo mais. Adorava também o design gráfico. Desenvolver marcas, uma marca do Codal, deve ter uns 25 anos que eu desenvolvi a marca do Codal. Certo. Outras antigas, como do Jato, várias, né? Tem um portfólio para estar acompanhando tudo isso. Certo, certo. E aí você se sentiu mais à vontade na publicidade, no design, na... Porque também, devido ao fato de nascer dentro do jornal, texto e design. Conteúdo e, exato, visualização. Uniu os dois. Eu consegui exercer os dois. Foi por isso que... No jornal mesmo você ficou quanto tempo? Mais ou menos. Dois anos. Pouco tempo. Eu plantei o... offset. O equipamento digital e tudo mais, que eu tinha na época, o offset, né? E posterior a isso, já tendendo para a publicidade, fui a São Paulo, fui estudar e fui buscar conhecimentos na área. Certo. Aí lá em São Paulo, como é que foi? Conta um pouquinho para nós. Em São Paulo eu fiz a Escola Pan-Americana de Artes, muito boa, onde eu já desenvolvi. Além disso, alguns cursos específicos de design gráfico. Certo. Retornando ao Uberaba e trabalhando com o Marcos Rocha, como falei, com a Nativa, da Cristiana Musa. Não, só voltando um pouquinho, lá em São Paulo você chegou a trabalhar com alguma agência? Não, só estágios curtos. Estágios curtos. Tá. Sempre focado na nossa região. Tá. Tá certo?
você ficou mais na área da formação mesmo lá em São Paulo, né? Foi. Usou essa formação e tá. E aí depois o Intuito foi voltou para Uberaba. Era o quê? Ano de 2000 e cacetado. Quando eu voltei? É. Não. Formado já. Quando eu voltei, 97. 97, no finalzinho dos anos 90, então. Isso. Você vai e monta. Aí já foi a montagem da Dual. A montagem da Dual foi na virada, né? Foi para 2000 e pouco. Vim trabalhar em agências. Pegar mais cidade, experiência. Trabalhar, né? Exercer a função. Aham. E trabalhar nas agências, com desenvolvimento. Uhum. E com o tempo, desenvolver, criar a minha. Entendi. E esse portfólio bacana que você falou aí, de várias e várias empresas daqui de Uberaba e região, né? Você trabalhou na região também? Pegou algumas coisas fora? Nossa, sim. Nossa macro Triângulo Sul aqui, alguns municípios? Não, principalmente, por exemplo, leilões. Nós fizemos leilões vários, uhum, em vários locais. Certo. Certo. E as empresas também, pegamos o Triângulo Mineiro, né? Uhum. Toda a região do Triângulo Mineiro. Lançamentos imobiliários, vamos lá. Fizemos... Tá. Parque São José, Cidade Nova, Jardim Botânico em Uberlândia, certo. Jardim Imperial em Araxá. Então, quer dizer, fizemos a região várias toda. Atividades. E que tudo legal. Isso era a agência que desenvolvia a criação, uhum, os textos, aí, uhum, entrava spot de rádio, anúncios de televisão, tudo, né? Folders e tudo mais. Criação, veiculação e tudo mais. Toda a questão da mídia, a importância da mídia. Né? Uhum. Que legal. Ô, Guto, a sua idade, quantos anos de... Idade, quantos anos de profissão? Conta aí. Eu tô com 50, farei 52 agora em abril. Uhum. Que dia de abril? 17 de abril. Eu sou de 16 de abril. Um dia antes do meu. Exatamente. Que coincidência. Arianos. Que coincidência. Coincidência. E desde os 16 anos, trabalhando na área de propaganda, uhum, trabalhei com ele júnior. Ah, sim. Com 16 anos de idade, 15 sim, para 16 anos. A partir daí fui desenvolvendo, até falei da Nativa, do Marcos, acho que bem posterior ao Hélio Júnior. Ah, mas eu já tinha iniciado com o Hélio Júnior com 15 para 16 anos. Certo, certo. Trabalhar dentro de agência. Que engraçado, né? Porque na época não tinha computador, era na mão. Não tinha. Era máquina de escrever. Era no desenho. É verdade. A gente, eu peguei desde máximo, essa época a propaganda. Na década de 90, a gente no máximo tinha o composer, né? Que o composer. Isso foi na década de 80, 87. É. Você pediu o texto, vinha no composer. Fazer todo esse desenvolvimento. IBM, eu lembro disso, né? Também. IBM composer. Lembra. A gente está ficando idoso, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Graças ensinando para essa moçada. Agora, Guto, eu queria te falar o seguinte. Uberaba sempre foi uma tradição... Também na publicidade. A gente pensa muito no jornalismo, porque, como eu disse, né, até estamos chegando aqui na metade da entrevista e a gente vai falar um pouco da família, mas o jornalismo é muito forte, mas a publicidade em Uberaba também sempre foi muito forte. Né? Sim. Você tem essa visão também? Tenho. O jornal, por exemplo, em 1899, quando, uhum, meu avô... Quintiliano Jardim. Fundou o Lavoura e Comércio. É. Ele estava com 19 anos, o irmão mais velho dele... Que iniciou tudo isso, uhum, e através do jornal, você analisando de 1899 para cá, você vê a entrada das propagandas, uhum, o início da divulgação, tudo isso você vê, está microfilmado, está na fundação, dá para as pessoas terem acesso a tudo isso. Ou seja, esse berço de comunicação, que era muito forte na época, o jornalismo, né, trazendo notícias do Brasil e do mundo para Uberaba, acabou criando também um ambiente propício para uma boa publicidade. Agora vamos virar um pouco aqui a chave e falar sobre esse legado aí que você já citou um pouco. Quintiliano Jardim como fundador num período que o Brasil estava começando como... Né? Exato, e ele é praticamente autodidata. Até a terceira, quarta série primária. Mas foi um dos fundadores da Academia Mineira de Letras. Fundador da CIU. Para você ver como as pessoas tinham vontade e vocação para se desenvolver na época. Posteriormente, meu pai, o Raul Jardim, que trabalhou em várias rádios do Brasil, Excelsior, Continental, Rio, São Paulo. Uhum. Aliás, que tem uma história bacana que você estava me contando. O pai queria que ele fizesse medicina. Estudou até o quinto ano e meio de medicina. Carlos Chagas foi um dos professores dele, mas ele queria... Jornalismo. Isso lá no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, na Santa Casa. Que loucura. Ele voltou, faltando seis meses, né, para terminar o básico, né, os seis anos. Né? Uhum. E não,
quer jogar. Abandonou a medicina e foi para a comunicação. Que história fantástica. E aí, Guto, eu te pergunto, essa história te deixa assim com vontade de contá-la através de livro, enfim. Você já chegou a pensar nisso? Não. Não. Exatamente. Mas por que eu não pensei? Porque várias pessoas têm essa noção, pessoas até mais antigas do que eu, e têm como desenvolver essa história até melhor do que eu. Certo, certo. Vou baixar aqui o volume. Eu achei que está atrapalhando. Acontece. Ô Guto, mas você tem aí nessa família Jardim um legado fantástico, né? E depois, né, com o passar do tempo, a gente viu, por exemplo, eu cheguei aqui em 1985, o jornal Lavoura e Comércio, como um diário aqui em Uberaba, era uma coisa tradicionalíssima, né? Tinha, né, as pessoas hoje lembram, né? E era famoso os garotos vendendo na rua. Os gazeteiros, né? Exato, os gazeteiros. Isso. Tudo isso, né? Fica na memória, na tradição da cidade, toda essa questão. Agora, o que aconteceu, que eu estou afastado há 12 anos, estou retornando agora para Uberaba, foi que eu tive um acidente em 2007. Certo. E posterior a isso, eu fui para Caraguatatuba, de onde eu estou retornando agora. Uhum. E você chegou a morar, fixou a residência. 12 anos em Caraguatatuba. Estou retornando a Uberaba e o... Estou adorando essa ideia de estar aqui conviver com vocês aqui, tanto na TV quanto na Rádio Cultura Uberaba. Certo. Porque a função social é fundamental. É verdade. E a função social educativa mais ainda. É o que passa para frente, é o que fazem os outros crescerem. É verdade. Eu gosto e quero estar participando disso. É verdade. E é por isso que esse programa nosso está tendo um sucesso tremendo aí, principalmente na velha guarda, quem tem mais de 50, porque a gente faz questão de contar muita história, de trazer muita informação educativa, e a gente tem percebido que as pessoas têm assimilado essa proposta, essa ideia, né? E o Guto chegando aqui com a gente espera poder juntos, né, trazer mais novidades, incrementar toda essa história. Agora, você hoje... se especializou numa área, né? Tá dando aí uma assessoria bacana na Furel, que é a área de marketing, né? Você acha certo. Que está indo bem? Uberaba tem condições de a gente desenvolver mais essa área? Sim, tem grandes condições de desenvolver, principalmente as empresas, através da função social. As empresas têm que investir na questão social, porque é só assim que você cria um ambiente adequado para todos viverem melhor. Entendi. Uma outra coisa que eu tenho visto também, Guto, não sei se você vai concordar comigo, a área de educação ambiental, sustentabilidade. Por quê? Porque são temas extremamente modernos. Você tem olhado isso também? Exato. Porque dentro da função social, a educação ambiental vem crescendo e tem que estar sempre presente. Porque através da educação, que parte de casa, que aí você concilia com o ensino das escolas. Exatamente, o ensino formal. E gera pessoas com um desenvolvimento bem melhor. É verdade. Ó, eu tenho certeza, a gente vai trabalhar muito, vai desenvolver muitos temas aqui, tanto na TV quanto na rádio, aproveitar bastante do Guto, essa experiência fantástica que o Guto traz para nós, né? E lá em Caraguá, você tinha alguma atividade profissional na área de marketing, publicidade? Como é que é? No momento que eu estava lá, eu estava exercendo a minha questão de web design, mas remotamente, né? Principalmente para o exterior, onde eu exerci alguns catálogos, algum material. Propriamente para a cidade, não exerci. Me recompondo também, né, pós-acidente. Sim, com certeza. Foi uma fase interessante, óbvio. Agora, o que eu mais quero é o que eu estou fazendo, é retornar e colaborar com o maior desenvolvimento da nossa cidade e região. Podemos dizer que você passou por um período sabático. Deu uma exatamente. Ajustada, né, nas coisas e está voltando. Guto, imenso prazer receber você aqui no ISV Cidade. Eu queria que você deixasse para nós uma mensagem falando o que vem por aí, dando uma pista, não vamos dar spoiler porque a gente não tem essa autorização do grupo, mas a gente pode dar umas dicas. E também nem tem o tempo suficiente aqui para poder dizer o que será. Exatamente. Mas dá uma pista. O fundamental
é exatamente esse trabalho social, certo? De educação. As empresas verem a importância disso, e estaremos buscando as empresas, conversando com um a um, aberto a todos que queiram conversar com a gente. O canal está aberto. Certo. E iniciaremos os trabalhos aí pós-carnaval, como o Brasil funciona sempre pós-carnaval. É verdade. E vamos em frente. Maravilha. Ó, a gente está aqui no ISTV Cidade, de portas abertas para você, na equipe ISTV. Sempre que tiver novidade lá na cultura, traga para nós, para a gente ajudar a divulgar. A nossa parceria vai ser sempre muito forte. Com o maior prazer. Combinado, então? Com o maior prazer, muito obrigado. Um prazer imenso receber aqui Guto Jardim, Carlos Augusto Miranda Jardim. Guto Jardim, publicitário, jornalista, homem de design, de marketing, que traz uns pensamentos novos, umas coisas bacanas que a gente vai mostrando para você aqui ao longo da nossa programação. Muito obrigado mais uma vez pela sua participação. Um abraço a todos. E ISTV Cidade, o noticiário da família uberabense. E estamos apresentando Jornal ISTV Cidade, Uberaba. Sabe aqueles momentos com a família, sentados à mesa, momentos que nos fazem bem, que nos fazem felizes? Para acompanhar uma prosa boa, tem que ter Café Silva. Café puro, direto da roça. Produzido com tecnologia sem contato manual. Para uma qualidade diferenciada, deixa a gente fazer parte desses momentos da sua vida. Telefone 034-99159-3939. Atendendo toda a região. Café Silva, cada vez melhor. Voltamos a apresentar Jornal ISTV Cidade, Uberaba. Estamos de volta com o ISTV Cidade, noticiário da família uberabense, para trazer mais informações para você sobre a Expoinel. A exposição de gado Nelore finalizada no último fim de semana. Tem muito a contar ainda sobre julgamento, sobre evolução dessa raça fantástica. Augusto Landim, nosso zootecnista, traz as informações. Telespectador da ISTV de Uberaba, eu estou aqui com o Loy Rocha, ele é o gestor executivo da Nelore Minas, essa associação que congrega todos os criadores de Nelore de Minas Gerais. Todo ano, em janeiro, nós fazemos a Expoinel Mineira. E temos a sorte, né? Vamos chamar de sorte, de ter essa data e onde a gente, na qual a gente recebe os animais no melhor da sua forma. Ou seja, são animais que passaram pelo menos 2 meses nos seus criatórios sendo preparados para essa feira. Então, a gente pega os animais assim, no melhor da sua morfologia, assim, preparadíssimos, além de serem animais, assim, vamos chamar de top de linha. Aqui na Expoinel Minas, só tem gente importante. E o Dr. Josaquian, que é o diretor técnico da BCZ, ele é que sabe quantos animais são carimbados, registrados, melhorados. A BCZ faz o registro genealógico já há quase 100 anos. E, assim, só para ter uma ideia, nos últimos 10 anos, nós registramos aproximadamente 2 milhões e meio de animais. O último ano, 2023, foram 680 mil animais aproximadamente registrados, de todas as raças zebuínas. Agora, a raça Nelore, ela tem uma predominância, né? Aproximadamente 80, 85% desse volume é da raça Nelore. Ela está presente no Brasil todo. E é uma genética incrível, né? Com uma plasticidade enorme, então ela consegue se adaptar desde do Rio Grande do Norte, o Rio Grande do Sul, em toda a extensão do território, em diferentes ecossistemas. E é exatamente essa capacidade das raças zebuínas, de uma forma geral, especialmente do Nelore, de se adaptar às nossas condições de pastagens, de clima, de, enfim, todo o nosso predomínio, né, caracteriza o nosso sistema de produção, que faz com que o Brasil hoje seja um grande produtor de carne, um grande exportador de carne, e o potencial que a gente tem pela frente para produzir isso de forma sustentável, que é o que o mundo vai nos cobrar, é enorme. Acho que o Brasil é o único país que reúne todas as condições. É terra, água, mão de obra,
uma estrutura fundiária organizada, e essa genética incrível, capaz de responder a todos os estímulos de produção. Eu estou aqui com o Rodrigo Abdanur, ele é diretor de exposições aqui do Parque Fernando Costa. E dessa vez ele está recepcionando a Expoenel Minas. É uma parceria já de muitos anos, mas que tem que receber eles muito bem. A gente costuma falar que a Expoenel Minas, né? Ela é uma prévia da Exposebu, é um trainee. É, porque a raça Nelore é a maior raça zebuína que nós temos no Brasil, né? E no mundo, o volume é muito grande. E aí a gente nota o interesse, a vontade, a animação do expositor antes da Exposebu. E você vê o sucesso dos animais, com quase 500 animais aqui participando do julgamento, já maior do que o ano anterior. Então a gente já tem uma prévia da Exposebu. Completando esse raciocínio, as inscrições da Exposebu, coincidentemente, foram abertas dia 29, que foi o começo da Expoenel Minas. E tivemos um sucesso absoluto nessa semana. Já temos 5 raças com fila de espera de argolas. Então, mostra a Expoenel Minas um sucesso, trazendo o sucesso para a Exposebu. Uma coisa puxa a outra e ajuda a gente até a programar para a Exposebu. Mudamos de assunto no ISTV Cidade para falar sobre formação profissional para jovens. Estamos na semana do carnaval, mas nada impede de a gente roubar um tempinho para pensar também no nosso futuro. A FET, Fundação de Ensino Técnico Intensivo Dr. René Barsan, tem cursos com inscrições abertas. Confira na reportagem. Nós temos o curso de oratória, o de grafite, Costurando um Futuro Melhor, que é uma parceria com a Equibel. Nós temos inteligência artificial e, abrindo agora hoje, às 13h30, o curso de informática. Como é que é? Esses cursos, eles são todos presenciais? Como é que funcionam? Quem que é o público que pode participar? Sim. Todos os nossos cursos são presenciais, gratuitos, e o público que a gente exige o requisito é acima de 17 anos, né? Que a maioria deles é no noturno, todas as terças e quartas-feiras, e tem o do Iquibeu também, que é o sábado. Então, assim, a idade é a partir de 17 anos. O limite de idade é... não tem. Então, se você está numa idade, quer se qualificar, quer reinserir de novo no mercado, vem para a FET, que a gente tem esse curso. Agora, explica aqui. Normalmente, as pessoas têm um senso comum, assim, de achar que o jovem não quer saber de nada, que é aquele nem trabalha, nem estuda. Aqui na FET, me parece que vocês estão lidando com um público diferenciado, né? Tem gente interessada aí ou não? Isso, nosso público da FET é de 14 a 22 anos, né? Os cursos de qualificação a gente atende com a idade acima de 17, e tem sim, tem adesão de bastante. Os jovens hoje estão empenhados em melhorar a sua qualificação profissional. E no dia a dia da FET, para esses cursos, como é que funciona os horários? Eles podem ter lanche, as atividades aqui têm recreação? Como é que funciona para a gente entender um pouco melhor, e a nossa audiência também? Tá, então eu vou falar um pouquinho da FET. A FET atende jovens, né? Somos uma qualificadora na formação profissional. Os jovens, como eu disse, de 14 a 22 anos. Nós temos aula aqui, o aprendiz vem para cá uma vez por semana, 4 dias ele está na empresa. Temos recreação, tem piscina, tem ginásio, alimentação. Então ele chega aqui, ele vai tomar o lanche das 7, depois ele toma um lanche às 9 horas, almoça às 11h15, aí a gente troca o turno, aí chega o turno vespertino. Com as mesmas... Os mesmos benefícios. Com os mesmos benefícios, isso. Tá certo. Então, para a gente arrematar, como é que ele acessa nas redes sociais? Porque jovem está muito ligado, né? Os cursos da FET. Isso, muito bom essa pergunta, porque os nossos cursos, eles são feitos tudo por formulário do Google, então ele é feito online, a gente não faz inscrição aqui na FET presencial, então todos os nossos cursos a gente solta o edital, então eu peço aos jovens que leiam o edital. Presta atenção no que está respondendo, porque isso é uma classificação, tá? E uma novidade muito boa agora também, dia 15 de fevereiro, a gente abre o curso de iniciação profissional. Esse curso é o carro-chefe que capta jovens para o mercado de trabalho, tá? E ele vai ter turmas no matutino e turmas no vespertino. Tá
Ok. Então, qualquer dúvida, Fete no Instagram e nas outras redes também. Isso, arroba Fete Uberaba, né, no Instagram, nas redes sociais. E o telefone da Fete, que é o 3352-3500. E com isso nós chegamos ao fim de mais esta edição do ISTV Cidade, o noticiário da família uberabense. Jornal ISTV Cidade. Notícias exclusivas de Uberaba, todos os dias, aqui na ISTV. Ao meio-dia e às 8h30 da noite. Uberaba, terra de gigantes. A cidade dos dinossauros, de Chico Xavier e do Gado Zebu, integra a programação da ISTV. Vamos mostrar Uberaba e todo o seu potencial de turismo, desenvolvimento econômico, polo de excelência em saúde, educação e muito mais. A população de Uberaba agora junta-se à rede ISTV, com mais de 150 milhões de telespectadores em todo o Brasil. Através das antenas parabólicas, TV digital via satélite, TVs conectadas e TV a cabo. Segunda a sexta-feira, ao meio-dia e às 8h30 da noite, ISTV Cidade, o noticiário da família uberabense.